Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos, muito boa tarde a todos. Vamos unir os nossos corações e as nossas vozes e reparar o coração imaculado da nossa Mãe do Céu. Vamos juntos rezar o terço, a mesma oração que a nossa Mãe aqui pediu insistentemente na cova da Iria aos pastorinhos. Pedimos a sua intercessão pelo Santo Padre, por toda a Igreja, especialmente a Igreja perseguida, por todos os que mais sofrem. E nesta intenção pedimos insistentemente o dom da paz que Nossa Senhora prometeu também àqueles que rezassem o terço. Juntamos a estas intenções as que trazemos no nosso coração e que lhe queremos confiar. Ao mesmo tempo que agradecemos também tudo quanto dela recebemos ao longo das nossas vidas e pedimos a sua proteção para todos nós e para todos aqueles que temos mais presentes também no nosso coração e lhe queremos confiar. E louvamos a Mãe do Céu cantando. Bendicemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendicemos, ó porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Advogada poderosa, universo em ti porque és tu refúgio e guia para o justo e o pecador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Hoje, sábado, vamos contemplar os mistérios gozosos do Rosário, aqueles que nos chamam a acompanhar Maria e o Senhor desde o momento da anunciação do anjo até ao encontro com ele no templo. Contemplamos então no primeiro mistério a anunciação do anjo a Nossa Senhora para ser Mãe de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Ao entrar em casa dela, o anjo disse-lhe: Salve-a, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ao ouvir estas palavras, ela perturbou-se e inquiria de si própria o que seria aquela saudação. O anjo disse-lhe então: Não tenhas receio, Maria, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber e dar à luz um filho, que será chamado Emanuel. Das Memórias da Irmã Lúcia. Um dos nossos entretenimentos era, no cimo dos montes, sentados num penedo maior, pronunciar nomes em alta voz. O nome que melhor ecoava era o de Maria. A Jacinta dizia assim, às vezes, Ave Maria inteira, repetindo a palavra seguinte só quando a precedente tinha acabado de ecoar. Querida Mãe, dá-nos a graça de acolher como tu a palavra do Senhor e com muita confiança
realizarmos a sua vontade ao longo dos dias da nossa vida. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio e agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Desde toda a eternidade, sois a eleita do Senhor, Virgem Santa, Mãe de Deus, te cantamos. Contemplamos no segundo mistério gozoso a visitação de Nossa Senhora à Santa Isabel. Do Evangelho de São Lucas. Por aqueles dias, pôs-se Maria a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel, que lhe disse: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre.
feliz daquela que acreditou que teriam cumprimento as coisas que lhe foram ditas da parte do Senhor. Das memórias da irmã Lúcia. Havia uma velhinha a quem os filhos às vezes mandavam pastorear um rebanho de cabras e ovelhas. Estas, pouco domesticadas, às vezes desmalhavam-se umas para cada lado. Quando a encontrávamos assim aflita, o Francisco era o primeiro a correr em seu auxílio. Ajudava-a a conduzir o rebanho à pastagem, juntando-lhe as que se tinham desmalhado. A pobre velhinha desfazia-se em mil agradecimentos e chamava a Francisco o seu anjinho da guarda. Querida mãe, dá-nos a graça de sermos, em cada momento da nossa vida, presença amiga e fraterna, junto dos irmãos que mais sofrem, os mais frágeis, os mais sós, os mais abandonados. Pai nosso. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. És a estrela da manhã que anuncia o tempo novo, Mãe de Deus.
contemplamos no terceiro mistério gozoso, o nascimento de Jesus em Belém. Do Evangelho de São Lucas. Na mesma região encontravam-se uns pastores que pernoitavam nos campos, guardando os seus rebanhos durante a noite. O anjo do Senhor apareceu-lhes, e a glória do Senhor refulgia em volta deles. Tiveram muito medo. Mas o anjo disse-lhes: não temais, pois vos anuncio uma grande alegria que o será para todo o povo. Hoje na cidade de David nasceu-vos um Salvador, que é o Messias, Senhor. Das memórias da irmã Lúcia. De repente, vimos novamente o anjo junto de nós. Disse-nos: orai, orai muito. Os corações de Jesus e de Maria têm sobre vós desígnios de misericórdia. Querida Mãe, dá-nos a graça de transmitirmos a todos os que passam pelas nossas vidas a luz da fé que Jesus acendeu nos nossos corações. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, vai por nós, procuremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. És a aurora que precede o divino sol da graça, aleluia.
Contemplamos no quarto mistério gozoso a apresentação de Jesus no templo. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegou o dia prescrito pela lei de Moisés, José e Maria levaram Jesus a Jerusalém a fim de o apresentarem ao Senhor. Nossa Senhora, das memórias da irmã Lúcia, Nossa Senhora perguntou aos pastorinhos: quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? Sim, queremos. Nossa Senhora disse: e depois ter muito que sofrer, mas a graça de Deus será o vosso conforto. Querida Mãe, dá a todas as crianças a graça de serem apresentadas ao Senhor pelas suas famílias, para que a graça de Deus esteja sempre nos seus corações e cresçam na amizade contigo e com Jesus. Pai Nosso. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No
dos perigos és auxílio, proteção de quem te chama. És Senhora, és Rainha da Igreja que te aclama. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Contemplamos no quinto mistério gozoso a perda e o reencontro de Jesus no templo entre os doutores. Do Evangelho de São Lucas. Depois, Jesus regressou com eles a Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todas estas coisas, meditando-as no seu coração. E Jesus crescia em sabedoria, em estatura e em graça, diante de Deus e dos homens. Das memórias da irmã Lúcia. O Francisco era de poucas palavras, e para fazer a sua oração e oferecer os seus sacrifícios, gostava de se ocultar até da Jacinta e de mim. Não poucas vezes o íamos surpreender detrás de uma parede ou de um silvado, para onde dissimuladamente se tinha escapado de joelhos a rezar ou a pensar em Deus, como ele dizia. Querida mãe, repetidamente pediste aos pastorinhos oração e penitência. Hoje estamos aqui a pedir-te, acolhe, querida mãe, as nossas preces e concede a todos os que vivem nos caminhos do vício, do erro, de toda a espécie de mal, e dá-lhes a graça e o amparo que necessitam para se abrirem à luz do Senhor e crescerem também em graça e sabedoria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Estás unida à obra de Deus, Virgem serva do Senhor. Pelo teu sim de fé e de amor, cheia de graça, nós te louvamos. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, nestas três últimas Ave Marias do nosso terço, confiamos a Nossa Senhora as intenções do nosso Papa Francisco e também todas quantas são recomendadas a este santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Refúgio dos pecadores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Coração Imaculado de Maria, da nossa salvação. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Depois destes termos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser, porque eu assim sou vossa incomparável Mãe. Guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence eterna Mãe, Senhora Nossa. Guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Senhora, um dia descestes à terra que em vós confia, descestes à serradeira em plena cova da iria. Salve Regina,
partir deste momento, todos que quisermos permanecer aqui na capelinha, faremos a nossa oração em silêncio, para que todos nos sintamos bem neste lugar onde Nossa Senhora quis aparecer e onde hoje continua a falar aos nossos corações. Desejamos a todos uma feliz peregrinação, um feliz regresso também às vossas casas e às vossas famílias, e que Nossa Senhora esteja sempre connosco, muito presente nos nossos corações e nas nossas vidas. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.